dia. Bom dia aos vereadores, aos funcionários desta casa. Peço ao primeiro secretário, vereador Nivan, que faça a verificação de quórum. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos. Senhor presidente, 17 presenças em plenário. Havendo número legal, está aberta a sessão. Peço que faça a leitura do expediente. Oitava reunião ordinária de 27 de outubro de 2022, da 19ª legislatura. Projeto de resolução número 079/2022, da mesa diretora da Câmara Municipal do Caxias, alterando a resolução 2062, 16 de dezembro de 2004, e disposto sobre as coordenadorias de avaliação e acompanhamento de compras, licitações e dando outras presidências. Indicação número 4749/2022, do excelentíssimo senhor vereador Alex Francisco Cunha Alves, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito instalação de telas de proteção na quadra de esporte da Praça Coronel João Teles, localizada no bairro de Itatiaia, primeiro distrito deste município. Indicação número 4751/2022, do excelentíssimo senhor vereador Alex Freitas Marques, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito que, a partir do próximo ano, seja realizado periodicamente mutirão de cirurgia de catarata nas unidades da rede municipal de saúde, a fim de reduzir o tempo de espera para a realização desse procedimento. Indicação número 4753/2022, da excelentíssima senhora vereadora Deizimar Quaresma Ribeiro, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito a instalação de sinal luminoso na Avenida Governador Leonel de Moura Brizola, na altura do número 28, Loteria Sorte Sua, bairro Pilar, segundo distrito deste município. Indicação número 4757/2022, do excelentíssimo senhor vereador Jackson Wagner, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito um estudo no sentido de dar publicidade à relação de candidatos que aguardam vaga para matrícula nas unidades de ensino da rede municipal de educação, mediante divulgação no mural da respectiva escola ou creche de interesse e publicação na página oficial da Prefeitura de Duque de Caxias. Indicação número 4755/2022, da excelentíssima senhora vereadora Delza de Oliveira, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito providências no sentido de realizar canalização em toda a extensão do canal situado entre as ruas Euclides da Cunha e Seabra Sobrinho, bairro Centenário, primeiro distrito deste município, a fim de construir no local praça com brinquedos e academia para a terceira idade. Indicação número 4759/2022, do excelentíssimo senhor vereador Marquinhos Oi, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito estudo no sentido de implementar no âmbito deste município, em parceria com órgãos relacionados ao tema, curso voltado à prevenção e combate ao assédio sexual e violência contra a mulher, a fim de conscientizar e reabilitar agressores. Indicação número 4761/2022, do excelentíssimo senhor vereador Marcos Paulo Casal Barbosa, Marquinhos da Pipa, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito a construção de uma unidade da Fundec com oferta de cursos profissionalizantes e pré-ENEM, preparatório para o ENEM vestibular, em terreno existente na Avenida Anhangá, bairro Jardim Anhangá, terceiro distrito deste município. Indicação número 4763/2022, do excelentíssimo vereador Michael Alexandre Gervásio, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito revisão da iluminação pública com troca de lâmpadas queimadas ao longo da rua Rio Negro, notadamente em frente ao número 125, Parque Vila Nova, centro deste município. Indicação número 4767/2022, do excelentíssimo senhor vereador Nivan Almeida, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito serviços de recuperação asfáltica com operação tapa-buracos, mutirão de limpeza, incluindo capina e varrição e substituição das atuais lâmpadas a vapor de sódio pelo sistema de iluminação com lâmpada de LED nas ruas F, G, H e I, localizada no conjunto 22 de abril, terceiro distrito deste município. Indicação número 4771/2022, do excelentíssimo senhor vereador Valdeci Nunes da Rosa, filho líder de governo nesta casa, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito saneamento básico e asfaltamento ao longo das ruas Uruçaí, Imperador, Cairo e Eunápio Diro, localizadas no loteamento Vila Uruçaí, bairro Saracuru, no segundo distrito deste município. Requerimento de número 4370/2022, do excelentíssimo senhor vereador Celso do Alba, presidente desta casa, consignando moção de aplausos
a ilustríssima senhora Andréia Silva Pires pelos relevantes serviços prestados ao atuar de modo eficiente, proativo, gentil e dinâmico, visando desenvolver um trabalho de excelência. Indicação número... Requerimento número 4374/2022 do excelentíssimo senhor vereador Michael Alexandre Gervásio, consignando moção de congratulações à ilustríssima senhora Fernanda Ribeiro de Lima, capelã e membro da Associação Juiz de Paz e Capelania Eclesiástica do Brasil, por desenvolver um incansável trabalho em prol da difusão do Evangelho e de valores como empatia, tolerância e perdão. Requerimento número 4375/2022, do excelentíssimo senhor vereador Michael Alexandre Gervásio, consignando moção de aplauso ao ilustríssimo senhor Valdenilson da Conceição dos Santos, capelão e membro da Associação de Juiz de Paz e Capelania Eclesiástica do Brasil, por desenvolver um incansável trabalho em prol da difusão do Evangelho. Requerimento número 4376/2022, do excelentíssimo senhor vereador Nivão Almeida, consignando moção de aplausos ao ilustríssimo senhor Alessandro Gomes Duarte Silva, auditor fiscal tributário, pelos relevantes serviços prestados na Secretaria Municipal de Fazenda, ao atuar de modo eficiente, proativo, gentil e dinâmico, visando desenvolver um trabalho de excelência. Requerimento número 4380/2022, do excelentíssimo senhor vereador Valdeci Nunes da Rosa Filho, líder de governo nesta casa, consignando moção de aplausos à ilustríssima senhora Joana Gomes da Conceição, pelos relevantes serviços prestados ao atuar de modo eficiente, proativo, gentil e dinâmico, visando desenvolver um trabalho de excelência. Senhor presidente, esse é o expediente. Não havendo o que queira discursar, não havendo mais nada a tratarmos, está encerrada a sessão. Bom dia a todos, Deus abençoe.